Marcelo aqui para mais um vídeo. E galera, dessa vez eu estou aqui no GTA V. E vamos fazer o teste aqui da GTX 1070 de novo, né? Eu só vou baixar o áudio, que tá meio alto. Aqui, vou baixar. Que tá olha a música. Deixar assim. E a gente, vou mostrar o gráfico aqui, ó. Tá em... opa. Aqui no gráfico avançado tá assim, ó. O gráfico normal tá... tá em tela cheia. Full HD. Tá FXA ligado. MSA 2X, NVIDIA TXA ligado. Daí o V-Sync não, tá desligado. E aqui tá tudo no meio. E aqui pra baixo... tá tudo no máximo, menos no máximo menos esses negócios aqui de MSAA e outras coisas. Aqui o filtro anisotrópico tá no X16. Ah, e a grama que não tá no Ultra porque a grama é muito pesada, daí ele fica bugando. O jogo é meio bugado. Bom, e agora vamos dar uma volta pra ver como que fica. Espero que minha voz esteja saindo bem. Vamos tirar a música. Eu queria tirar mais o volume do jogo. Que áudio. Deixar sem. Aí, agora fica mais fácil pra mim fazer o vídeo. Eu vou dar uma volta lá no interior e daí a gente vê como ela se comporta. O gráfico tá igual aquele ali que eu mostrei, né? Eu não vou fazer o benchmark porque... sei lá, eu gosto mais de eu mesmo jogar no GTA V. Também, se quiser, dá de fazer, né? Só vou ver quanto tempo fica o vídeo. Se não ficar muito comprido, dá de fazer o benchmark. Que daí já facilita, né? Eu vou jogando aqui. Os FPS estão bons. Tá lá na casa dos 100 aqui, né? Porque quando chega no meio do mato, que é onde pesa mesmo. Lá pesa de verdade. Eu sei que tem o modo diretor e coisa que podia sair em qualquer lugar. Mas eu já tô andando aqui só pra ver mais ou menos a realidade aqui. Opa, não era pra ter capotado, mas tudo bem. Vamos ver aqui, aqui no meio do mato, normalmente ele ficava com o FPS bem baixo, mas... até que tá com o FPS bom. O carro tá capotando tipo bicho aqui. É. Ô, louco. Mas enfim, vamos lá ao local que eu quero ir. Que daí lá eu mostro mais ou menos como que fica. Que tem um lugar que você entra... onde faz bastante poeira. E a poeira pesa bastante nesse jogo, no GTA V. Vamos lá, então. Eu joguei já bastante nesse jogo aqui, do GTA V, mas... e ainda continua sendo um jogo que eu gosto de ficar, tipo, às vezes brincando, assim. É legal de jogar. Eu recomendo, né? Já é... foi lançado, não lembro, esse ano, final do... ou ano passado, não lembro. Porque eu acabei comprando só esse ano. Daí... olha, ele ocupa bastante memória RAM. Olha, ele tá ocupando 8.200 GB de RAM. Memória RAM. E a placa de vídeo tá... tá usando bem ali, ó. Vamos ver. Vou continuar pra cá, que é por aqui onde que eu quero ir. Como que acende a luz? Eu não lembro. Acho que eu bati e quebrei. É aqui, ó. Normalmente, quando ia descer, quando tinha as duas 970... ó, já baixou os FPS. Ó, normalmente é... ó, viu? É, aqui é mais pesado. Eu não sei o que tem aqui, ó. Quando eu tinha as duas 970, o SLI... elas, tipo assim, tava andando assim, de repente ficava caindo os FPS pra... lá nos 30, daí ficava ruim de jogar. E aqui já deu de ver que pesou, olha. Já baixou. Tá nos 60, 50, 60 e... ó. Eu vi que deu 59 FPS. É, aqui é pesado, não sei porquê. Mas é, ó, baixou de 60, ó. Muitos dizem que o jogo é meio mal otimizado e coisa. Eu não duvido porque ele devia rodar bem. Pra falar a verdade, do jeito que tá. E o jogo é bem legal de jogar. Vou pegar e sair correndo pra cá. Ó, no meio do mato aqui, coisa. Se tivesse com a grama no Ultra, ele baixa os FPS aqui. Eu já fiz esse teste. Já, e daí quando tu vai pro meio da cidade, ele aumenta os FPS de novo. Por isso que não adianta ficar fazendo teste na cidade.
Tem que vir pros interior e coisa assim, que daí pesa de verdade. Aqui, ó, no que já começa a pegar mais a cidade e coisa aqui, já aumenta os FPS. Ele tá baixo porque ainda tem mato e coisa aqui do lado, mas já deu uma aumentada mais do que tava antes. Isso que tá de noite ainda, né? Mas enfim, ó, o jogo é bem legal. Eu vou parar o carro aqui pra gente poder fazer um benchmark, né? E daí a gente vem aqui no cantinho e pá. E configurações. Cadê o benchmark? Aí, onde que faz o benchmark? Ah, aqui. Agora eu me lembrei. É, então vamos ver como que você comporta. E daí quando finalizar o benchmark eu já finalizo o vídeo. Vamos ver como que vai se comportar. É pra funcionar, né? Tranquilo, ó. Vamos ver como que vai ficar. O FPS na cidade é mais tranquilo, né? Ó. Aí a gente tem uma noção mais ou menos de como o jogo se comporta brevemente em todas as cenas, né? Nem todas, mas já tem uma noção maior do que acontece, né? Com a GTX 1070. Vamos ver. Ele fica passando um quadro do outro, né? Ele é meio demoradinho, vamos ver com o tempo que demorar. Dependendo do tempo que demorar, a gente. É, sei lá, eu acho que eu vou deixar o vídeo inteiro assim com o benchmark tudo. Daí fica melhor. Aí ó, quando muda do dia pra noite, ou da noite pro dia, ele dá uma queda de FPS. Isso deu de perceber. Ele fica carregando mais cenas, cada pouquinho. Ó, aqui é do parque. Aqui é mais leve. É. Ela deu uma quedinha ali. Ela não foi pra tanto. Não baixa de 60. Tá bem tranquilo ainda. Daí vocês vão me perguntar por que que a placa tem 8 GB e tá usando só 3, praticamente 3 GB. Olha, eu não sei dizer, mas se tu aumentar muito as coisas ali, ela já não roda. Mesmo quando eu tinha as duas 970 que dava 7 ponto. 7 ponto alguma coisa, o total de giga, eu usava sempre 2 GB, o mesmo tanto que tá aqui nessa daqui, pra falar a verdade. Porque uma vez eu gravei um vídeo ali, com o gráfico tudo no tal, assim, menos o MSA que tava em 4x. Daí ela rodava lá nos 40, 30 FPS, mas daí era ruim de jogar. Você não consegue jogar direito daquele jeito, então. Eu prefiro diminuir a qualidade e ganhar mais FPS. O jogo já é bonito. E ganhar mais FPS do que, né, ficar com os FPS muito baixo. Eu não gosto de FPS baixo. E por isso que eu recomendo baixar normalmente o gráfico pra tu ganhar mais performance no jogo, né? Aqui ele já vai pra cidade aqui. Ele vai embarcar no carro ali. O MSI tá ali em cima marcando a temperatura e coisa da placa. Também tá marcando os FPS. Ele marca junto daí. Tudo junto. E ó, vamos ver. Ó, a polícia aí. Ó, o vidro, olha que legal. Tipo, ele quebra bem certinho os pedacinhos. Ó, os carros tudo se atravessando no meio. Ó, ele vai ali, daí ele vai bater no caminhão depois. Daí quando ele bater no caminhão a gente finaliza o vídeo, né? O jogo é bem legal, assim como os outros que eu gravei, né? Os outros Far Cry. O próximo. Tem mais dois jogos que eu vou fazer teste, que é o Dying Light e o DayZ. E daí acabou a minha bateria de testes, por enquanto, né? Bom, e aí finaliza, né? Tu viu que ele deu uma queda pra baixo de 60. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal pra não perder os outros vídeos de teste. É, deem like no vídeo, né? Pra gente poder saber se vocês estão gostando. E fiquem ligados aí que vai ter mais vídeo. Então é isso, né? Valeu, falou, fui.